Fala galera, beleza? Moto Adventure está testando a nova KTM Duke 200. Eu vou começar falando dessa moto. A posição de pilotagem foi melhorada em relação à versão anterior. E outro ponto importante é a sua aceleração. Ela está com respostas muito rápidas. Então nas próximas edições de Moto Adventure, tudo sobre essa moto. Moto Adventure, a revista dos melhores motociclistas.